Salve galera, bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Hoje eu tô aqui com fliperama, multijogos e controle arcade na versão single. Esse controle é do Marco Ludi. Ele entrou em contato comigo, ele viu o vídeo aqui no YouTube, entrou em contato comigo e a gente foi conversando aí no Google Translator, né, no WhatsApp, porque ele é do Peru. E ele pagou pelo PayPal, pagou na minha conta do PayPal lá e perguntou se tinha jeito, que tranquilo. Falei, não, pode entrar no PayPal aí e fazer o pagamento. Ele fez o pagamento de uma parte, eu não gosto de receber tudo adiantado. Então falei que ia colocar só um sinal, ele colocou para mim a entrada e eu confeccionei. A arte foi ele que pediu para fazer para ele, né, dessa forma aí. Ele mandou o esboço para mim, a gente chegou e trabalhou nela. Então, estou fazendo aqui a demonstração para ele ver ele funcionando, né, que eu sempre faço, mando aí pelo WhatsApp aí. Ele é o fliperama, você já tem costume aí, né, multijogos, e também o controle arcade. Então aqui, ó, já estou jogando aqui. Tentando pegar aqui, mas não deu não. Bom, então como vocês viram aqui, ele tem a função do controle arcade para o PlayStation 3, PlayStation 4 e no PC. E também ele funciona aí como o fliperama multijogo. Vamos aqui, ó. Todos os joguinhos aqui, com suas capinhas. Vamos lá para o Neo Geo, por exemplo, aqui, eu gosto muito. Então ele vai fazer as funções aí, você vai ter aí um fliperama retrô. Poder carregar ele pelo tamanho dele, né? Tranquilo, você carregar em qualquer lugar. Os cabos são destacáveis, tanto o cabo de ligar ele, o cabo HDMI, o cabo de USB e os cabos que conectam. Além disso, ele também tem mais três entradas, podendo jogar até quatro players. Então, por exemplo, o Marco vai jogar aí de quatro players aí, Tartaruga Ninja. Tem três entradas USB para conectar mais três controles e ele está jogando tranquilo aí. Bom, tranquilo aí, agradeço o Marco aí pela compra aí, agradeço a todos vocês que estão assistindo esse vídeo aí, e mais um enviado pra fora, né? É isso aí galera, aquele abraço, valeu!